Fala galera do canal, mais uma vez aqui, Leonardo Oliveira com mais um de nossos vídeos, legalzíssimo pra vocês, espero que vocês tenham gostado dos vídeos anteriores, opa lá, do vídeo anterior, né, daquela aula da frase que eu passei pra vocês do hino Santificação, se você não curtiu, vai lá curtir, que tá top demais, e você que é novo no canal, seja bem-vindo. Não esqueça de se inscrever no canal, por favor, meu filho, se inscreva aí se você não é inscrito. Ative o sininho da notificação aí, ó, e já deixe o seu like pra estar ajudando o canal. Beleza, é isso aí, tamo junto. Galera, vou estar passando pra vocês essa frase que eu fiz de início. Eu fiz no forró e depois eu fiz um pop rock. Mas é a mesma frase, beleza? É a questão da criatividade, onde vocês viram só que eu encaixei ela nas duas formas. Tanto tocando forró, tanto fazendo pop rock, beleza? Vou estar passando agora passo a passo. E vai lá, marque já o seu amigo, mande esse link pro seu amigo, fala, bora lá assistir o vídeo do Léo, que tá top demais. Eu fico muito feliz quando vocês gostam do vídeo. Se vocês gostam, isso passa algo muito legal pra gente aqui, que tá por trás dessa câmera, né? Isso nos motiva, nos dá força, nos alegra. Beleza? Então espero que vocês gostem dessa aula também. Vou dividir em duas partes, parte A e parte B. Vamos lá então para a parte A. Agora a parte B. Agora vamos jogar ela no groove. Ela vai começar no tempo 1. Antes do 1... Opa, deu um beijo no microfone aqui. Antes do 1, a gente vai vir com dois bumbos. 1, 2, 3, 4, 1. Beleza? 1, 2, 3, 4, 1. Na cabeça do tempo. 1, 2, 3, 4, 1. Só isso. Galera, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu joinha, aquele like para estar nos ajudando, ajudando o canal. E fico muito feliz de coração se vocês gostou. É isso aí, tamo junto, Deus abençoe. É nóis!